aí, galera, mais uma conversão total aí na GTA San Andreas. Agora aqui é o mapa do Green Valley, que eu consegui. Deve ter volta para o futuro aí. Deve ser esse ídolo, até que você iniciar esse mapa aí, vai aparecer esse ídolo aqui, que é para você não cair no chão e morrer. Deixa eu mostrar rapidamente aqui o mapa. É bem bacana, bem feitinho, coloridão. Chega a aparecer desenho. Muito bem feito. Todos os detalhes aí, ó. As lojas. Pra quem quiser zoar um pouquinho aqui, quem for fã, pode baixar aí no blog aí que tá fácil a instalação. Vou postar também junto NB Series aí para ficar com essas cores aí bem viva. Os reflexos bacana. Deixa eu mostrar aqui por cima. Eu utilizei esse mapa aqui, ó, esse DeLorean. O DeLorean é, não sei se tá lá parte, mas pra frente aí eu vou mostrar. Travamento que tá enchendo o saco, que é devido aí à conversão do GTA, o vídeo não consegue gravar direito, mas normal, um jogo normal ele não trava não, é só na gravação do vídeo que tá travando. É isso aí, galera, beleza?